Oi gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, eu sou a Carolina e aqui tem muito conteúdo de moda e beleza. No vídeo de hoje eu vim trazer as minhas comprinhas do mês de fevereiro. Tem bastante roupa e produtos de beleza, eu espero muito que vocês gostem. E se tu gosta desse tipo de conteúdo, não esquece, claro, de se inscrever no canal e clicar no gostei. E também comentar qual foi a comprinha que tu mais gostou de ver por aqui. E bora começar? Gente, esse mês eu até não queria comprar muito, juro pra vocês. Mas foi o mês da liquidação, nem aqui tem muita loja de fabricação própria. Então assim, acaba que as roupas saem assim muito barata mesmo. Ó, e aí eu comprei, isso tudo que eu vou mostrar de roupa foi numa loja só, que era de fabricação própria. E eu não lembro exatamente o valor de cada peça, porque era por percentual. E eu sei que o valor total, no final, eu vou dizer pra vocês, tá? Todas essas peças, na verdade, todas essas peças saíram por 400 e poucos reais. Mas foi bastante coisa, vocês vão ver. Então, eu comprei essa blusinha rosa. Gente, é um rosa chiclete super Barbie. E ela tem esse bordado inglês aqui na gola, que dá um jeitinho, assim. E eu fiquei totalmente apaixonada, ela é de malinha. E se eu... não, eu nem vou chutar valor, tá gente? Não vou chutar valor porque eu realmente não lembro quanto foi o preço único de cada peça. Eu só sei o valor total. Aí, eu sou a louca dos vestidos justos e tubinhos, né? Tipo, eu adoro, eu acho que valoriza meu corpo. E... enfim, eu gosto muito de usar. Apesar de que agora com filho é meio complicado usar vestido justo, mas aí eu... compenso no comprimento, né? Já quando eu vou sair com meu marido, né, tudo bem usar um pouco mais curto. Esse aqui, ele vai até quase o joelho. Ele é um vestido justo, bem vibes anos 2000, totalmente reto. E ele tem uma alcinha aqui, ó, que segura. Verde. E, gente, como as cores estão super em alta, eu amei. Eu já usei ele. A blusinha ainda não usei, mas esse vestido eu já usei. Usei sozinho, mas eu tô já pensando em colocar com blazer pink, porque vocês sabem que eu adoro um color block. E tá muito em alta usar muita cor, né? Então eu amei esse vestido. Ai, gente, ficou maravilhoso. Ele vestiu super bem no corpo. A maioria das peças é tamanho P. Esse vestido, porém, eu peguei no tamanho M pra ficar um pouco mais confortável. Aí, de vestido, esse aqui tá até amassadinho porque eu já usei algumas vezes. E ele é muito fresquinho. Tá fazendo muito calor aqui, aqui no sul, né? Tá uma seca terrível. E esses vestidos que são em viscose, algodão, são uma mão na roda pra salvar a gente nesses dias de calorão. Ele é aqui, ó, todo de morango. Vocês sabem que eu amo cor de rosa, né? Tô aqui de rosa, tenho um estante rosa no meu home office, então é assim mesmo. E ele é rosa com moranguinho. Ele tem um jeitinho aqui no busto. E ele é acinturado. E ele fica soltinho. E ele é todo de moranguinho, ele é muito fofo, tá muito em alta também essas estampas mais camponesas, assim, florzinha, frutinha, enfim. Aí, gente, de saia, que é o meu ponto fraco, em breve vai sair um tour aqui por todas as minhas saias. E eu não pude deixar de trazer, né? Eu comprei essa pretinha aqui, que ela é de viscose. E viscose, o que acontece? A massa é aquela coisa, né? Então ela tá toda amassada. Ela é um pouco transparente, eu só me dei conta disso quando eu cheguei em casa. Como era na promoção, não dava pra eu trocar. Mas olha, é um pouco transparente. Acho que eu vou acabar usando ela mais no inverno, que daí com meia calça, casaco, não aparenta tanto. Ou à noite, né? Ou de repente só fazer alguma voltinha mais rápida. Mas na luz... ela fica transparente, é uma pena. Mas também valeu a pena pelo preço, sabe? Gostei bastante. Você me pergunta, ah, vê se ela bota um forro. Gente, porque ela é tão fresquinha que se eu botar um forro ela vai ficar quente, eu não vou gostar. Então foi por isso. Essa sainha preta, eu tava realmente querendo uma saia preta básica. Comprei essa, mas eu acho que eu vou ter que comprar outra mais grossinha, mais estruturada, porque pela transparência dela eu não me sinto tão confortável. Aí eu peguei essa saia aqui também, ó, gente, que também é super fresquinha e amassa demais. Inclusive, já teve look aqui no vídeo de looks da semana. E já tem look lá no meu Instagram. Inclusive, se você não me segue, me segue lá no Instagram, que sempre eu posto os meus looks lá antes de postar aqui.
E olha, ela é amarelinha, toda de florzinha. Vocês sabem que eu tenho meu estilo assim, bem romantiquinho, bem girly, né? E eu adoro essas coisas. Ela é rodadinha, bem minha cara, gente. Nem parece que eu vou fazer 30 anos, né, gente? Eu já tava tendo um choque de realidade. Eu pensei, meu Deus, vou fazer 30 anos. Porque na minha cabeça, uma pessoa de 30 anos era super velha. E agora eu não me sinto com a idade que eu vou ter. Gente, peguei de blusinha. Vamos falar de blusinha. Essa aqui, verde lima, que eu ando nessa vibe de verde lima. Eu sempre gostei dessa cor. Agora que tá em alta e que tá muito mais fácil o acesso. Porque eu não sei se vocês reparam, sabe? Que por mais que tu ame um tom, uma cor, quando ela não tá tão em alta, é de muito difícil tu encontrar nas lojas. Porque mesmo que seja uma loja de departamento, elas seguem um padrão de coloração, né? E, enfim, eu sempre gostei desse tom, mas eu dificilmente achava. E agora que tá em alta, eu consegui achar. Ela é de tricô. Eu já postei look com ela lá no meu Instagram. E, gente, ela é de um ombro só. Eu amo blusa de um ombro só. Parece que ela fica justinha, mas não, gente. É aquela coisa, tamanho único, né, gente? Mas da onde que isso aqui veste uma pessoa que é tamanho G? Nunca, né? Eu odeio essas marcas que fazem... Ah, é tamanho único e um negócio desse tamanho. Gente, isso não é tamanho único. Enfim, eu peguei essa blusinha que eu amei, real, oficial. Essa pretinha aqui, ó, de manga bufante, toda de elastex. Eu ainda nem usei, eu sou louca pra usar. Todas essas peças são de viscose, então são muito fresquinhas. E eu já imagino... Nossa, essa aqui é uma peça super coringa, né? E também super fácil de fazer, se tu for da costura, né? Eu tô com esse modelo pra fazer, pra costurar, só que acaba que eu nunca tenho tempo, gente. Ser mãe, ser advogada, ser dona de casa é uma função que vocês não imaginam. Aí eu tô até aqui com umas blusinhas no cabide, que elas amassam demais. E... eu tive que trazer no cabide. Essa blusinha verde eu peguei também. Não, vocês viram que eu fui a louca, né? A louca. Pra quem não queria comprar nada, comprou sei lá quantas peças. Meu Deus, nem vou contar pra não me estressar. Pra não pensar que eu sou doente. Enfim, aí eu peguei essa blusinha verde. Gente, vocês imaginam essa blusa verde com uma parte de baixo rosa? Ou roxa? Ou azul? Nossa. Ou mesmo, né, pro tique é neutra, é, com uma peça bege, camelo, preto, fica lindo. Amei demais. E eu comprei tudo isso porque tava realmente muito barato, gente. Aí eu peguei também essa blusinha aqui, que é uma camisa de manga curta. Eu tava namorando uma camisa de manga curta na Renner. Assim, nesse tom. Só que era cento e poucos e tal. E essa aqui, sei lá, eu acho que saiu por 20 e poucos, 30 reais. Nem sei. Porque vale muito a pena você procurar na sua cidade lojas que tenham fabricação própria, porque sempre sai muito em conta, além de tu contribuir pro comércio local, né? Incentivar. Ela é um linhozinho, não sei. É, pode ser que é um linho, mas ele é mais encorpadinho. Ó, tem até a marca aqui, flor de cacau. E tem os botõezinhos. Eu amei. E eu comprei pra usar não só ela fechada, como também ela aberta com um cropped e uma parte de baixo, enfim. Foi essa peça. E aí, de roupa, pra finalizar, tem outras coisas aqui, mas é que tá pendurado no cabide, tá, gente? Eu peguei essa saia azul, que eu não vou conseguir mostrar pra vocês, mas ela é aquele estilo que amarra, pareou. Eu não sei se é pare ou pareou, gente, que fala. Alguém sabe me dizer como é que pronuncia, e peguei ela desse tom azul, porque eu imaginei, eu tenho um body fúcsia, que eu acho que vai ficar lindo o look com ela. E essas foram as minhas compras de roupas, mas não parou por aí, porque eu comprei Avon também, e eu vou mostrar aqui um presente que eu ganhei antecipado de aniversário da minha sogra. Minha sogra, ela é... a filha dela viajou, a minha cunhada, né, viajou pro Paraguai, e ela perguntou se eu queria alguma coisa já pra não me dar de aniversário. E eu adoro Victoria's Secret, e é muito difícil de achar aqui no Brasil pra comprar, e também muito difícil de confiar, porque existe muita falsificação, né? Então, eu pedi pra ela trazer pra mim alguns hidratantes, e ela acabou me presenteando esse aqui, ó, o Secret Charm. Gente... nossa, isso aqui é um cheiro, assim, ó, de banho tomado,
mas ao mesmo tempo adocicado. É muito gostoso esse cheiro. Ele era da embalagem azul, se você for lembrar aquela embalagem de loção, ela era azulzinha. E aí, eu queria o tradicional mesmo, tá? Mas acabou que ela não achou e ela me trouxe esse aqui, que é uma versão mais refinada. A embalagem também é o luxo, olha, o Pure Seduction Noir. Não sei como é que pronuncia, porque eu não sei pra pronúncia em inglês, só sei ler mais ou menos, assim, né? E ele também é muito gostoso, nossa. Ai, eu sou suspeita, porque eu amo as fragrâncias da Victoria's Secret, sempre usei, isso aqui me remete muito à minha adolescência. E como eu tô fazendo 30 anos, eu tô mega nostálgica, gente. E aí, do tradicional Pure Seduction, ela me deu o Body Splash. Gente, que eu já usei hoje, já usei ontem, tô usando esse aqui de tanto que eu amo, sério. Que cheiro maravilhoso, amo, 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 amo esse cheiro real, assim, amo muito. E aí, gente, eu tenho que mostrar minhas comprinhas da Avon e eu decidi já mostrar tudo nesse vídeo aqui, porque a grande parte das minhas comprinhas da Avon foram esmaltes. Uma querida, no último vídeo de comprinhas da Avon, falou assim: ai, você comprou um esmalte nessa comprinha. Deu até, acho que respondi pra ela: não, é a próxima vai vir e vai vir um monte. E de fato, gente, veio 9 vidrinhos. E eu vou mostrar todos um por um, minhas comprinhas de esmalte pra vocês. Olha, eu peguei esse aqui, que é um lançamento da Avon, o meu pink favorito. Gente, uma cor linda, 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 linda. Eu acho que vai ser o próximo que eu vou usar. Ai, meu Deus, tô com a mão suja aqui. Não sei o que eu sujei. Peguei esse verde aqui. Verde safira. Que ele é um verde bem escuro. Um verde oliva. Não sei se é safira. Pra mim é um oliva, assim. Muito lindo. Eu peguei esses vários esmaltes porque eu acho que saiu 2 e pouco cada um com desconto de vendedora, né? Vocês sabem que eu tenho a minha lojinha aqui online. Vou deixar o link aqui embaixo pra vocês acessarem e quiserem comprar, né, alguma coisa. Eu peguei esse aqui também, ó, o roxo apaixonante, que eu acho uma graça. E é um tom, assim, que eu não sei se é bem roxo ou ele é mais pro azul, gente. Não sei, mas eu gostei muito. Esse quarto de clássico, que já faz tempo que tá na coleção, mas eu acho que eu já tive, já usei, já passei pra frente, agora eu quis pegar de novo. Peguei esse aqui, que também é um lançamento, Ícone Pop. Só que na revista eu pensava que ele era um laranja mais vivo, assim. E eu preferi essa cor mesmo, porque geralmente eu não gosto de esmalte laranja. Mas como era lançamento, eu pensei, ah, vou pegar, vou experimentar. E ele é um coralzinho, um tom de areia, eu gostei bastante. Ícone Pop. Aí, da linha regular, eu peguei esse aqui, ó, Branco Leite. Todos esses da Avon são da linha Color Trend, tá, gente? Como vocês podem perceber. Peguei esse Beijo Adormecido, que é um rosa. É um rosa meio antigo, mas também um rosa quente. Não sei, gente. Amei, amei, amei. Peguei o Vermelho Arraso, que ele é um vermelho fechado, mas ele tem um fundo rosa também. E esse que eu estou nas mãos, que é o Céu Azul, que também é um lançamento. E eu adorei essa cor, achei uma cor muito diferente e muito bonita, bem diferente dos azuis que eu tenho. E aí, além da Avon, eu peguei, gente, esse esfoliante corporal aqui, Encanto, que é da linha Encanto, linda e inspiradora. Eu gostei, eu comprei sem muitas expectativas, porque, ah, sei lá, peguei porque tava na linha assim, ah, isso aqui tá no BBB e tal. Só que quando eu fui, eu já testei. O cheiro, sim, é bom, mas não é assim, que cheiro maravilhoso. Mas é um cheiro gostoso, tá? E, só que esse esfoliante, gente, ele é um esfoliante que esfolia mesmo, sabe? Ele é bem grossinho e muito gostoso de aplicar. Eu fiquei muito surpresa e surpresa positivamente, sabe? Então, eu amei e quando acabar, com certeza eu vou comprar outro e vai fazer parte da minha rotina de beleza. É, até lá tem aqui o cheirinho dele, ó, baseado em notas lavativas, de só que é violeta cremosa, não tem as outras notas não, só a violeta cremosa. Deixa eu sentir aqui pra falar melhor pra vocês.
Não, é que na verdade eu sinto muito cheiro sintético nele, sabe? Não é um cheiro assim, tipo de hidratante, tipo de perfume. É um cheiro mais sintético. Não sinto tanto essa violeta que eles mencionam. Aí eu peguei, fazia muito tempo que eu não usava, mas eu adoro esse produto aqui, que é esse redutor de cutículas. Gente, isso aqui realmente reduz a tua cutícula, tá? Se tu usar direitinho todo dia, às vezes, se for duas vezes por dia mesmo, tu nem precisa mais tirar a cutícula na vida. É real, tá? Tô falando real. Esse hidratante de cutícula aqui, ele reduz de verdade a cutícula. Eu parei de usar uma vez, porque no meu caso, eu passava e eu sentia que até o esmalte saía, gente. De tanto que ele reduzia ali a região da cutícula, não sei realmente qual é o que tem de componente, mas na época eu tinha essa impressão. Agora eu quero voltar a usar e eu vou contar pra vocês futuramente, né? Não que eu pretenda parar de tirar as cutículas, mas vai aqui, né? Aqui. Aí, gente, eu peguei um batom muito lindo, que é o Rosa Tulipa. Ele é um nudezinho mais rosadinho, não é o que eu estou usando, mas eu amei. E eu tô amando o formato que os batons da Avon estão vindo, que eles estão vindo bem triangular, sabe? E tô gostando muito. Ai, gente, tem um cílio meu aqui, ó. Como é que um cílio meu veio parar aqui no batom da Avon, Jesus? E eu amei essa cor. Eu acho que, sabe, super pro dia a dia, ou então pra um olho mais carregado. Mas pro dia a dia mesmo, né? Porque hoje em dia a gente usa tanta máscara que batom, olha, é uma coisa complicada. O gloss que eu tô usando, que eu acho que eu já falei tanto que já até deu uma diminuída, foi esse aqui, que eu comprei também. O Avon Ultra Gloss Brilho Labial, na cor Rosa Sereno. Ai, não falei o nome da cor desse batom, é o Rosa Tulipa. Esse gloss que eu tô usando e que eu comprei também é o Rosa Sereno, é da linha regular, Ultra Gloss Brilho Labial. E eu peguei desse lançamento aqui, o Lip Paint, batom líquido semi-matte hidratante, a cor Rosé Singular. O último vídeo de produtos acabados eu estava usando ele. Ele é um rosa muito bonito, um rosa que tem mais facilidade de combinar com mais peles, né? Porque não é tanto batom rosa que combina com todo tipo de pele. Esse aqui eu acho que vai bem com mais tipos de pele do que alguns outros rosas. Não sei se eu fui bem clara, mas foi isso que eu quis dizer. E peguei essa máscara de cílios. Ah, eu acho que a minha necessaire que tá suja, por isso que eu sujei a mão, gente. Oh, Deus. Peraí. Peguei essa máscara de cílios aqui, 5 em 1 da Avon. Eu não tinha pego ela ainda. E eu achei, quando eu via na revista, eu achava que ela era bem fininha, bem magrelinha. E quando eu vi ela, a embalagem, eu assim, opa, eu acho que é daquelas máscaras que eu vou gostar. E olha, o pincel dela lembra muito o da Super Shock da Avon. Não sei se vocês conhecem, né? Mas é aquela máscara bem tradicional da Avon. E eu acho que eu vou gostar bastante dessa máscara de cílios. Se vocês quiserem que eu teste aqui com vocês, deixem no comentário aqui embaixo, porque eu ainda nem usei ela, pra dar o meu feedback. E essas foram as minhas comprinhas de fevereiro. Bem exagerada, mas foi isso. Eu gostei bastante. Dei uma exagerada porque foi pra você, eu tava barato, e porque a gente merece, né? Afinal, a gente trabalha tanto pra isso. Gente, um beijo grande. Eu espero muito que vocês tenham gostado, se divertido de ter visto as minhas comprinhas aqui. Não esquece de deixar teu like, se inscrever no canal e ativar as notificações. Compartilha esse vídeo com a tua amiga pra ela ver o que eu andei comprando por aí. Beijo grande e até o próximo vídeo. Tchau!